Olá pessoal, bom dia. Hoje eu vou mostrar para vocês como uma horta muito feia, aparentemente largada, pode produzir muitas coisas que a gente usa no dia a dia, tanto comida quanto remédio. Eu já estou nesse lugar há mais ou menos uns 6 meses que eu estou trabalhando essa terra. Ela era muito ácida, é uma terra de subsolo, e a qual eu fui agregando um pouco de calcário, esterco, compostagem, vou fazendo compostagem, né? Cinza da lareira e foi dando uma melhorada nessa terra. Mas o grande problema dela é assim, ela pega pouco sol esse lugar, ela é cheia de entulho, né? E é uma terra de subsolo, assim, que pobre, né? Então assim, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que procurar os lugares que onde que tem menos entulho e ali eu trabalho, faço um pequeno nicho, né? Com os adubos que eu vou colocando, que são esses que eu falei. E ali eu vou plantando minhas coisas. Em relação à falta de sol, não tenho o que fazer, né? Porque essa casa, né, o terreno tá na contraface, né? Então assim, o sol, ele passa deitado aqui, ele praticamente não bate e tem um muro alto que impede o sol da manhã de pegar nas minhas plantas também. Mas a gente, vocês vão ver, né, que apesar disso, eu ainda consegui tirar muita coisa. E a grata surpresa é que aqui nasce espontaneamente várias plantas que são punks, né? Que são boas de comer, são remédios também. Ou seja, eu não tive que plantar e elas já crescem espontaneamente. O mais legal dessas plantas é que a gente não tem que ter grandes cuidados com elas, né? A única coisa que a gente tem que fazer, assim, às vezes é tirar uma outra que está em cima delas, né? E ver que elas deem sementes. É não arrancar a planta toda, é deixar elas darem flores e sementes, para depois a gente poder ter mais dela pelo terreno, tá bom, gente? Eu vou mostrar devagarzinho para vocês, uma a uma. Hoje eu tô sem minha ajudante aqui, a Adriana não tá podendo segurar a câmera para mim. Vou andar sozinho com a câmera e mostrar para vocês uma a uma as plantas e o jeito que eu trabalho nesse terreno. Vão comigo? Bom, gente, vamos começar mostrando o terrível desse terreno aqui, que é. Olha aqui, ó. Eu tenho que tirar todo esse entulho para conseguir ter algum espacinho para plantar. Aqui nesse lado, ó, como vocês estão vendo, já tá bonito, né? Tá cheio de planta. Foi aí que eu comecei a jogar meu esterco, o meu composto e a minha cinza. E o calcário também, né? Todas essas quatro coisas são importantes. Então, vamos mostrar uma outra coisa que também é um problema que eu esqueci de falar para vocês, e eu quero dizer para vocês como que eu combato, né? Elas estão aqui, ó. Quem conhece vai identificar rapidamente. São as saúvas, isso mesmo. As formigas cortadeiras que adoram as plantinhas novas e que estão em desequilíbrio, né? E esse terreno é um lugar muito bom para elas, porque é um terreno ruim e produz plantas fracas. E a saúva, né? Dizem, né? E eu quero acreditar que é verdade, que elas são boas para a terra. Elas estão procurando reequilibrar o que o homem desequilibrou. O que elas fazem? Elas pegam terra do subsolo e trazem para cima, né? Na verdade, elas pegam matéria orgânica, levam lá para baixo, produzem um fungo que é o alimento delas, vão aerando o solo, vão revolvendo o solo. É como se fossem uns tratores naturais. Mas nesse terreno eu não quero deixar salvo, porque senão eu não vou conseguir produzir nada, né? Se eu não tivesse querendo tirar a comida do terreno, tudo bem. Mas nesse caso eu preciso, porque eu vou ficar nessa casa 1 ano. Eu quero produzir alguma coisa, eu quero comer desse terreno. Então o que eu faço é ir perto do olho dela e faço uma reviravolta, né? De modo que elas fiquem ocupadas com reconstruir a casa e deixem as plantinhas em paz. Tá bom? Bom, gente, aqui a primeira coisa que eu vou mostrar para vocês é meu pé de abóbora. Eu acho que isso aqui é um pé de abóbora japonesa. Quem não sabe, além da abóbora, num pé de abóbora a gente pode comer o brotinho, né? Esse brotinho aqui na nossa região é chamado de cambuquira. E até essas folhas aqui, assim, maiores, né? Toda essa parte tenra é comestível. Como que faz? Refoga igual couve. Só que ela cozinha assim até mais rápido que couve, que ela é muito macia. Eu não estou vendo nenhuma flor por aqui, mas a flor também da aboboreira é comestível, tá bom, gente? Uma outra planta que está aqui do lado. Olha, aqui tem até uma abobrinha para mostrar para vocês.
Agora é inverno, eu acho que elas não vão se dar, não vai conseguir vingar, né? E tá num lugar muito sombreado, mas essas abobrinhas também são gostosas de comer, gente. Antes delas pegarem um bicho, a gente acaba comendo elas. Essa aqui, gente, é a tanchagem. A tanchagem nasce espontaneamente em qualquer terreno. Em todos os lugares que eu visitei, que eu morei, né? Ela nasce. E a tanchagem é comestível e ela é muito boa para a saúde, né? As folhas são usadas para alívio para dor, são usadas para auxiliar no quando o intestino preso, quando a pessoa tem intestino preso, pode tomar essas folhas. E não só como chá, né? É comida também. É um bom alimento, tá bom? Ó, e tem muitas outras propriedades que eu não uso, né? Eu uso ela como de vez em quando colocar no meu chá. Quando a minha intuição fala que ela é boa para entrar no meu chá, eu uso, né? Uma outra que tem aqui, ó, que nasce, essa aqui é praguinha mesmo, tá? Inclusive eu já fiz vídeo com ela ensinando como comer. É a trapoeraba. Ela dá uma florzinha azulada e ela nasce em todo canto. Isso aqui você pega um galinho dela, né? Isso aqui você joga um galinho, ela rebrota. Bom, eu já estou vendo várias aqui, mas aqui, bom, aqui tem uma trapoeraba bem bonita para vocês verem, olha. Ela aqui está bem do jeitão dela, acho que todo mundo vai conseguir reconhecer a nossa trapoeraba. Eu quero falar agora de uma planta que eu descobri esta semana, que tem muita aqui, de tanta que tinha, eu fui atrás para ver que planta que era, né? Aqui, ó. Ela tá meio escondida aqui, mas em outros lugares aqui do terreno tem muita dela. Vocês estão vendo essa aqui que parece com a serralha? Com a folha da serralha? Então, essa planta chama-se alface do brejo ou também crepe do Japão. O Paulo das Ervas já tinha me mostrado ela e eu não tinha certeza se era. E eu acabei vendo que ela, além de ser medicamento, ela pode ser comida. Pode ser comida crua, pode ser comida refogada. Entre outras coisas, ela é antioxidante. E então ela é uma planta que ajuda na prevenção de câncer. Então, assim, no mínimo, só isso já é bom. Mas tem muitas outras coisas para as quais ela serve, que eu não vou lembrar, porque é uma planta nova para mim. Eu estou entrando em contato com ela agora. Mas vocês pesquisem, principalmente naquele site lá do Daniel Forjaz, autor da própria saúde, lá tem muita informação. Ele dá a informação científica e dos estudos científicos, trabalhos científicos que foram feitos e também do uso popular dessa planta. Para vocês reconhecerem melhor essa planta, eu vou virar ela do lado aqui, ó, para vocês verem como que ela é por baixo, tá vendo? Ela tem essas nervuras e ela tem uma cor um pouco mais clara e lisa do que lá na superfície. Eu vou mostrar agora as flores dela para vocês. Eu não sei, hoje está meio escuro, está meio sem sol, né? Eu não estou vendo flor dela, dessa planta. Ela tem um outro formato também, olha, vocês olhando bem aqui, ó. Essa aqui, ó, essa, tá vendo? Como que ela é? Dá para vocês reconhecerem, né? A florzinha é essa daqui, gente. Só que aqui ela não está aberta, né? Eu vou procurar uma aberta para vocês. As flores, elas dão em hastes. Elas sobem uma haste. Ah, e aqui embaixo ela já deu flor, ó, gente. Isso aqui é depois que ela deu flor. Vocês conseguem ver? Tá bem claro aí, né? Isso aqui é depois que ela já deu flor, ela vai. Forma essa penugenzinha aí. Então, gente, hoje elas estão todas fechadinhas. Eu vou procurar uma imagem na internet para mostrar para vocês ela aberta. Bom, agora vamos falar da nossa erva de Santa Maria, que é o mentruz, né? Que o pessoal do Nordeste chama de mentruz. Ela aqui está com flores, né? E frutos já está dando frutos. E eu vou esperar ela, aqui ela já está seca, tá vendo? Eu espero ela dar frutinhos para poder ter sementes que vai nascer novas plantas, beleza? Para que que é usada ela? Então, eu conheço essa erva de Santa Maria para uso de vermes, sim, para você combater os vermes. Talvez ela tenha outros usos que eu não sei quais são, tá? E bom, aqui do lado tem a losna,
que em alguns lugares é chamada erva dos vermes. Então eu também uso a losna associada ao mentruz quando eu quero fazer o meu chá, que eu falei para vocês que eu faço esse chá mais ou menos uma ou duas vezes por mês. Eu tomo a losna, o mentruz e o hortelã e o picão também. Que aliás o picão tá aqui do lado, ó. Esse picão aqui não tinha nesse lugar aqui, eu trouxe semente, porque eu gosto muito do picão. Então eu já trouxe ele para eu peguei umas sementinhas, a semente do picão é aqueles espetinhos, né, que grudam na roupa da gente. Espalhei por aqui, eles já estão nascendo bastante, tá? O picão, gente, ele é remédio para um monte de coisa. Gastrite, é remédio para o fígado, ele é antioxidante, anti-inflamatório e um monte de outras coisas que eu não vou lembrar também, tá? Eu descobri isso pesquisando na internet. Eu só usava isso para icterícia, né, e problemas digestivos. E ele é super diurético, assim, quando a gente está precisando de mijar bastante, né, para eliminar, a gente usa o picão. Ele é muito bom. Você toma ele, não tome à noite, porque senão você vai ter que ficar indo do banheiro toda hora. E ele pode, você pode comer ele, consumir todo dia, não tem contraindicação. Claro que vocês vão usar as folhinhas mais tenras, tá? Esses brotinhos aqui. Agora que essa aqui, essa planta tá novinha, dá pra usar quase que inteira essa parte de cima. Aqui, ó. Aqui do lado do picão já tem o caruru, que o caruru também não tinha nesse terreno aqui. Eu peguei esterco lá no seu Sebastião Vaz e o caruru veio junto com o esterco. O caruru é uma que não pode faltar também. Ele tem um sabor muito parecido com o espinafre. E eu, de vez em quando, eu acabo comendo ele. O caruru também, ele pode ser comido como a couve, né? Refogado, mas ele é mais gostoso quando ele é novinho. Se ele for mais velho, dá para fazer também, só que vocês vão ter que picar mais e esperar ele cozinhar mais um pouquinho também. Pode usar o talo também, tá, gente? Não é só as folhas, não. Desde que o talo não seja muito duro, né? Aqui eu tô vendo uma outra também, ó. O trevo. O trevo também você pode usar na salada para enfeitar a salada ou fazer refogado. Trevo é outra que dá em todo canto, gente. Pode comer. Que mais? Bom, agora nós vamos falar da nossa amiga capuchinha, que em alguns lugares é conhecido por chaga. A capuchinha é uma planta que tem gosto de agrião. E algumas pessoas conhecem ela por nasturcio. Capuchinha pode ser comida inteira, ela assim, toda a planta, né? A flor, o caule, não tô vendo semente aqui, mas a semente também pode ser comida. E vocês veem que ela é rústica, ela dá sozinha. Ela foi invadindo aqui o terreno e foi crescendo. Aqui achei uma semente. Aqui achei. Essa aqui é a semente da capuchinha, tá? Vocês podem, nesse estágio aqui ainda, ela não está muito dura. Vocês podem fazer uma conserva com ela, com vinagre e sal, e botar o tempero que vocês quiserem. E usam como se fosse alcaparra, tá? Ela é bem gostosinha. E uma coisa legal da capuchinha é que ela é ornamental. Vocês veem como ela é bonita, ó. Ela forma um tapete assim. Ela gosta de lugares bem adubados e. Pode ser lugar frio, né? Mas tem que tomar meio sol, meia sombra. Ela gosta. Ela não gosta de total no sol. Aqui nós vamos mostrar. Esse canteiro aqui eu fiz e acabei não plantando nada. Mas olha que interessante, né? Já começou a nascer abóbora, que não tá bonita porque agora é inverno. Aqui não dá bem no inverno. Isso aqui é aquele alho chato. É o nirá. Isso aqui é o almeirão caipira. E tá cheio de caruru nascendo aí também. E aqui, ó, vamos mostrar para as pessoas que outro dia a gente estava falando, nós estávamos falando do juá. E que o juá aqui em São Paulo é esse aqui que está nascendo aqui. E o juá do norte e nordeste é outra planta. Vou botar uma imagem que eu peguei daqui do terreno mesmo, mostrando como que o juá daqui dessa região é diferente do juá do nordeste. É outra planta e não confunda, ela só tem o mesmo nome. Aliás, isso acontece com várias outras plantas. Aqui nesse lugar, escondido aqui nesse meio, isso aqui é a serralha de perene.
Eu vou arrancar uma aqui para vocês verem, ó. Ela saiu com um pouquinho da raiz, tá? Isso aqui, se vocês largarem aqui em cima da terra, ela vai brotar. Então, assim, eu não vou, ó, eu vou só enfiar isso aqui, ela já vai voltar. Essa serralha, ela dá o ano inteiro. É uma das plantas que eu gosto muito porque você não tem que ter grandes cuidados com ela. Ela nasce praticamente sozinha e se vira sozinha. É que vocês não estão vendo aí, mas aqui no meio tá cheio dessa serralha. Vamos ver se eu consigo chegar aqui mais num canto, ó. Que se vocês tiverem olho, vocês vão ver, ó. Tá vendo? Ela tá cheio delas, ó. Essa planta ali, ó. E ela vai fazendo o quê? Ela vai andando por baixo da terra e vai soltando igual bambu, tá? Aqui no meio tem uma erva doce, que essa aí eu plantei, né? E ela tá aqui ainda. Aqui, ó, vocês estão vendo as folhinhas dela. Ela é ótima para fazer chá. E a parte branca delas, né? Vocês usam na salada também, sabe? Daquela parte branca do talo. Ela é ótima para salada. Aqui do lado, aproveitando que a câmera já tá aqui, isso aqui tem gente que chama de melissa, tem gente que chama de erva cidreira, tem gente que chama de lípia. A gente usa para para acalmar, né? Você quer dormir bem e tal, você toma um chá de melissa. Eu não sei se serve para outras coisas. E aqui quem está nascendo, um tomateiro no meio das nossas plantas. Eu acabo deixando eles, porque tomate é sempre bem-vindo, né? Aqui atrás da gente tem esse pé de como chama isso aqui? É citronela. Que dizem que espanta pernilongo. Eu não sei não. Acho que quando os pernilongos estão afim de sangue da gente mesmo, ele vem e não quer saber. Ele nem dá bola para citronela. Talvez se eu encher a casa de citronela, pode até ser, né? Opa, a gente acabou esquecendo de falar do boldo. Eu já fiz um vídeo sobre boldo. O boldo é um chá que é ótimo para o fígado, mas que também serve para muitas outras coisas. Eu uso para o fígado. Estou em disposição alimentar, comeu demais, tomo um boldo. Eu já vou botar o link aqui para vocês. Se vocês quiserem saber mais informações sobre o boldo e os outros tipos de boldo que tem, vocês podem assistir esse outro vídeo que eu fiz, tá? Aqui tem uma alfavaca que eu acabei deixando nesse lugar de sombra. Era uma delícia. Essa alfavaca, ela é bem suavezinha e ela é como mato, assim. Ela é muito rústica, ela dá sozinha. Então eu não preciso cuidar dela. Eu vou ver se quando eu mudar de casa eu levo uma muda dela. Porque eu nunca vi vendendo dessa alfavaca, né? Mas ela é muito gostosa e dá um sabor muito característico para refogado, sabe? Sopas. Ela é muito gostosa. Falando em alfavaca, vamos mostrar aqui o alfavacão. Aqui, ó. Esse alfavacão que em alguns lugares as pessoas conhecem por quioiô cravo. Quando eu fui na Bahia, é chamado de quioiô cravo. Isso aí é uma planta que primeiramente eu usava para fazer xarope. Eu fazia xarope com poejo, mel, agrião, alfavacão e guaco. E botava um pouco de própolis também. E isso era um tiro e queda para tosse. Era muito legal. Nesses tempos de inverno, assim que a turma fica resfriada, ele é muito legal. Eu não gosto de ferver essas plantas, né? Então o que eu fazia? Eu fervia a água e deixava depois que ferveu, eu colocava a planta ali dentro bem picada assim para poder passar o princípio ativo, tá? Agora nós vamos passar para uma planta que eu raramente consigo sucesso, mas que nessa casa, ó, ela foi subindo por aqui. Eu fui apoiando com bambu, com barbante, amarrando em torno do pé de palmito. E eu estou conseguindo produzir tomates, que é uma. Olha, isso, eu sou tão feliz porque tomate e chuchu são duas coisas que eu tenho dificuldade de plantar. Na hora que tá para colher, dá algum problema, um bicho ataca e tal. Mas olha, esse pé, ó, ó que beleza que ele tá. Ele tá subindo, subindo, subindo. E ele vai até. Eu tô amarrando já no varal, né? E pro lado de lá também. E tá com muito tomate. Vocês podem ver aqui, ó. Ó, tem muito dando, muito tomate mesmo dando. Lá embaixo também tem mais. Aqui tem alguns madurando já. Então quer dizer que por um tempo eu vou ficar sem comprar tomate aqui, ó. Tem uns verdes aqui pra cima. E isso tudo é o quê? Isso aqui é compostagem, esterco, cinza e calcário também.
Eu vou mostrar para vocês o jeito que eu faço o composto, que não é o jeito melhor. Primeiro porque eu estou colocando casca de cítricos, né? E isso atrasa um pouco a compostagem. Mas como eu não tenho muita pressa, eu não separo a casca do cítrico, eu devia colocar em outro lugar. O que que eu faço com isso? Daqui a pouco eu coloco um pouco de palha por cima, depois eu coloco terra e coloco cinza. E aí ela vai fazendo uma compostagem natural, né? Não é o jeito melhor, existem composteiras que têm uma produtividade muito melhor, inclusive aquelas de apartamento, com três baldes um em cima do outro, que produz rapidamente uma terra de boa qualidade, humus, né? Esse não é o melhor jeito, tá? E se vocês puderem picar essas matéria orgânica, vai mais rápido ainda, tá certo? Ah, aqui eu esqueci de falar para vocês. Eu plantei, na verdade eu joguei feijão em cima da composteira e eu colhi muito feijão aqui. Porque eu não precisei cuidar deles, né? Nem precisei capinar nada. Eu só regava, de vez em quando jogava uma aguinha aí, quando eu precisava, né? E eu colhi bastante feijão, colhi mais ou menos 1 quilo de feijão verde aqui nesse lugar. Deu para comer uns bons dias, tá? Então, assim, esse é um jeito também legal de você aproveitar a composteira enquanto ela está em processo, né, de decomposição. Você planta, planta não, vai nascer. Por exemplo, você está vendo esses tomatinhos velhos aqui? Eles vão nascer aqui, né? Nasce a trapoeraba aqui, nasceu a abóbora que está aqui. Então, eu colho o broto da abóbora. Se fosse na época mais propícia, ia dar até abóbora aqui, tá? Então, vai nascer tomate, vai nascer. Abóbora, vai nascer trapoeraba, vai nascer o feijão e outras coisas também, que caruru também pode nascer. Tá nascendo essa outra aqui, como é que chama? A chaga, né? Que eu acabo chamando de chaga porque a Alexandrina chama de chaga, mas eu gosto de chamar de capuchinha, certo? Essa capuchinha, gente, eu não costumo comer ela refogada, não. Eu gosto dela crua, que ela tem um sabor bem, bem pungente mesmo, sabe? Do agrião. E ela fica uma delícia em molho de salada. Os molhos vão ganhar uma nova sabor. Aqui, gente, nesse pedacinho de pedra que eu acabei fazendo, porque aqui era um lugar que corria água, né? Vocês veem que o terreno é bem íngreme, né? Então corria uma água lascada aqui. Então botei umas pedras para parar um pouco a força das águas, né? O que que está nascendo aqui? Está nascendo esse aqui que vocês estão vendo mais próximo, né? Do lado esquerdo e do lado direito é o hortelã, tá? Ali para trás tem o alho de pobre, que é o nirá, e tem esse almeirão aqui lindo. Olha isso aqui. Isso aqui comendo a salada é uma delícia, gente. Assim, ele do jeito que ele tá, ele tá super tenro. Para quem gosta de amargo, é um prato cheio. Aqui tem um outro tipo de hortelã que eu trouxe lá de uma outra casa que eu morei. Eu nunca tinha visto esse tipo de hortelã. Ele tem uma folha mais, parece um veludo, sabe? Meio peludinha. É uma delícia também. Cada hortelã tem um sabor diferente do outro. E aqui tem aquela planta que quem já conhece, quem acompanha meus vídeos sabe, é o maxixe de gringo ou chuchu de vento, que inclusive eu já fiz vídeos explicando como é que come, né? Ele tem um sabor de pepino. Ele é oco por dentro. E pode ser comido cru ou recheado. Você recheia ele com alguma coisa e leva para o forno. Tira as sementes, né? E leva para o forno. Ele fica uma delícia. Eu gosto muito dessa planta e ela se dá bem no inverno, porque parece que ela é uma planta andina. Então, olha assim, nós estamos no inverno. Ela só não está produzindo porque eu dei uma falhada ali, não replantei ela antes, né? Essa quarentena eu achando que ia acabar, ia acabar, ia acabar, então não dei muita importância para as plantas, mas agora que essa quarentena já faz, sei lá, mais de 3 meses, eu tô vendo que eu tenho que mais aqui cuidar das plantas, porque aí eu vou ter elas aqui perto de casa, não preciso nem sair para comprar. Olha, gente, olha onde que está crescendo o almeirão, em cima do musgo, gente, olha que belezinha. Claro que ele não vai dar aí, né? Porque ele não tem muita terra embaixo. Eu teria que transplantar, mas eu tenho tanto em outros lugares que eu não vou nem mexer nele aí, tá? Vamos agora para esse lado de cá. Tem duas plantas que. Essa aqui, ó, do lado esquerdo. Essa aqui eu vou chegar mais perto. Essa aqui é a melissa. Essa é a Melissa officinalis. É uma planta que veio da Europa e que é usada
como é a erva cidreira, é como calmante, tá? E eu acho que ela é boa também, assim, para quando você tá precisando de um chá para digestão, ela é legal também. Mas ela é um bom chá calmante. Aqui do lado dela tá a nossa Bertália, a conhecida Bertália. Que ela está feia por quê? Porque as formigas atacaram. Aliás, eu acabei de descobrir um formigueiro de saúva, daquela quem-quem. E assim, agora as plantas estão saindo, porque elas estavam com dificuldade, viu, gente? E agora que elas vão começar a ficar bonitas, porque eu descobri onde estão as formigas. Esse aqui é o hortelã graúdo. Quem conhece isso aqui pode achar que eu estou falando o nome errado, porque no Rio de Janeiro ela é conhecida por hortelã pimenta. Tem mais nome que eu não estou lembrando agora. Isso é usado em xarope para tosse. E a Alexandrina já fizemos um xarope com isso aí. E é o que ela chamou de lambedor, né? Mas eu gosto de pegar as folhas disso aí e picar na salada, comer cru mesmo, sabe? Dá um tempero bem legal na salada. Mas ela fica boa também em refogados e em prato quente, né? Quando você usa ela como tempero. Ah, agora nós temos que achar um caminho aqui, porque tá tudo escorregadio, choveu. Aqui eu esqueci de falar do manjericão. O manjericão, que é uma planta que eu super uso em sopas e tempero, qualquer tempero que eu vou fazer, eu uso manjericão. E ele é fácil de dar também. O manjericão, ele é um antisséptico natural, né? Ele é usado assim, quando a ferida está meio encruada, você faz um emplastro para puxar a coisa ruim de lá de dentro, tá? E assim, todas essas plantas que são manjericão, alfavaca, elas contêm substâncias que são antioxidantes. Então elas, de modo geral, elas previnem o câncer. Não é à toa que elas fazem parte da alimentação da humanidade há tanto tempo, né? Que elas acompanham o homem. Porque elas são boas para a saúde. De uma maneira ou de outra, o homem percebeu que além do sabor gostoso, elas fazem bem para a nossa saúde também. Olha, tem uma borboleta linda ali. Vamos ver se eu consigo pegar ela. Onde é que ela tá? Ali, peguei. Vamos ver se ela voa. Bonita essa borboleta, hein? Vou mostrar para vocês o que eu cravo. Mais pertinho as flores dele. Essas flores são super cheirosas. Então, eu tava vendo um vídeo ontem, a pessoa falou que gosta de secar as plantas, né, e guardar em casa. Eu prefiro elas frescas, eu prefiro ter as plantas, né, em casa e no meu jardim plantadas e usar frescas. Mas quando você não tem essa possibilidade, você sempre pode secar as plantas e tê-las à mão quando você precisar. Lembrando que não se seca a planta no sol, seca-se na sombra, num lugar seco. E quando ela está bem sequinha, aí você guarda num lugar, no vidro, num pote de vidro, para que ela não pegue umidade novamente, tá bom? Ah, é. A borboleta voou. Ó, aqui tem um picão. Para quem conhece a flor do picão, vai olhar para esse aqui, vai lembrar rapidamente do picão. Esse aqui é um pé que eu vou deixar da flor, né? Lógico. Aqui tem o meu pé de couve, ó. Ele está até escorado de tanto que tão grande que ele ficou. Esse pé de couve só é suficiente para mim e para Adriana. A gente está conseguindo comer dele, porque a gente não come couve todo dia, né? Apesar de a gente estar perto de Minas, a gente não é mineiro. Então a gente dá conta de comer, porque a gente come outras coisas também, né? Que eu vou mostrar para vocês mais ali para baixo. Bom, aqui no pé de couve eu fui fazendo uma compostagem, né, gente? Vocês veem que nasceram aqui, ó. Nasceu maxixe de gringo, nasceu erva doce, nasceu tomate aqui, ó. E nasceu feijão. E nasceu flor também. E eu deixo a flor porque eu acho ela bonita. Aqui, ó. Vocês veem que aqui tem o nirá também, que é o alho de pobre. E uma coisa interessante para falar para vocês é o seguinte: não plantem uma planta numa região só da sua horta, porque pode ser que ela não goste daquela região. Então, se você planta em três, quatro lugares, você vai perceber que em um dos lugares ela vai se dar melhor. Então é ali que ela gosta, né? E é ali que você tem que ter menos cuidados com ela, tá certo? Então aqui, aqui tem mais Bertália, gente. Aqui a Bertália se deu bem também. Foi um lugar que a formiga não pegou. Ela está escondida aí por baixo, eu não vou nem mexer, né? Para não bagunçar muito.
A Bertalha, para quem não conhece, ela tem um jeitão de espinafre. Ela parece espinafre e você faz refogada como espinafre. Aqui tem mais caruru, né, que está nascendo sozinho. E aqui tem essa moça que eu gosto muito, que é a capeba ou a pariparoba, que eu sempre usei para fígado e quando o estômago está muito pesado, né? Digestão está lenta. Mas o pessoal fala que ela é usada também para problemas de pulmão. E eu não sabia. E agora eu estou passando essa informação para vocês. Eu descobri que no México ela é usada como comida. Inclusive eu já fiz um vídeo, que é o charuto de capeba. Vou botar o link aqui em cima para vocês. Vocês podem aprender como consumir ela também como como fala? Um vegetal, né? Uma verdura, verdura. Vou mandar mais para cá. Eu tenho certeza que eu estou esquecendo coisa, porque tem tanta coisa pro caminho. Olha, essa planta aqui, ó, ela parece o dente de leão. Eu não sei o nome dela, mas ela assim, isso aqui refogado, quando você não tiver uma chicória, quando você não tiver um almeirão, ela serve bem. Isso aqui tem muito no meu jardim, tem bastante. Isso aqui é o nosso pé de chuchu, né? O nosso pé de chuchu que está plantado ali embaixo. E ele vem andando por aqui. Eu deveria fazer um estaleiro para ele, só que Chico Abelha sabe como que é, né? É preguiçoso para fazer certas coisas e deixa as plantas meio escolher onde que elas querem ir. Esse chuchu aqui é aquele chuchuzinho mini. Olha que bonitinho ele, gente. Ó, vocês vão ver assim. É aquele chuchu branco mini, tá? É uma delícia esse chuchuzinho aqui. Além de ser muito bonitinho, né? Decorativo assim. Ah, aqui tem um alho. Um alho que é de conserva. Alho não, eu acho que é cebola, cebolinha de conserva, né? Isso aqui a gente arranca e usa ela para fazer com vinagre, sal e pimentinha, né? Aí você vai comendo ela, bota ela na salada de vez em quando. Olha lá, eu sabia que eu tava esquecendo mais coisa aqui, ó. Azedinha, ó, perdida aqui no meio, tá? Azedinha é outra planta que você pega uma toceirinha dela e já. E planta que ela não morre mais. E ela dá o ano inteiro, azedinha. Ela não tem essa coisa de morrer no inverno, de não aguentar o clima adverso. Aqui, ó, mais aquela Bertalha também. A Bertalha, os carioca, os pessoal do Espírito Santo, deve estar. Os fluminenses, né, também, deve estar achando que ela tá feia. Realmente, aqui não é o clima dela. Ela gosta de um clima mais úmido e frio. E quente, aliás. Mas aqui é o que deu pra gente fazer. Aqui tá linda, ó, a erva doce, né? Olha só. Vamos passar para onde? Ah, eu vou mostrar para vocês uma coisa assim, ó. Aqui, ó. Como aquele pé de couve ali em cima, certamente vai chegar uma hora que ele vai morrer, vai cair, vai quebrar, sei lá o quê. Eu já tô plantando outro aqui. Então, assim, quando aquele lá estiver acabando, esse aqui já vai estar numa fase de produção também. Aqui tem um pé de pimenta que eu achei. Essa aí é a pimenta cumari. Ele daqui a pouco vai estar produzindo, porque isso aí é uma planta que dá sozinha também. Acho que é o passarinho que espalha a semente. E eu gosto muito de ter uma pimentinha, né? Conforme o Paulo das Ervas falou, a pimenta aumenta a vitalidade. Então, comamos pimenta, gente. Agora eu vou mostrar para vocês. Não, o que que eu vou mostrar? O que que sobrou aqui? Faltou alguma coisa? Bom, tem a nossa arruda, que essa arruda aqui, ela vive sofrida, viu? E eu gosto de levar uma arruda, não sei por quê. Não é nem por simpatia, nem por nada, mas assim, parece que alguma hora eu vou precisar dela. A arruda é uma planta que as mulheres que acabavam de dar luz, acabavam de ter nenê, elas faziam uma bebidinha, né? Que era aquela meladinha de parida. Que era com pinga, açúcar e arruda. Algumas botavam outras ervas. Diz que é para limpar, né? Para não sobrar nada dentro do útero. Então é uma planta, não sei, eu tenho afeição por algumas plantas, losna, arruda. Todas essas plantas assim eu não quero deixar de ter no meu jardim. Porque às vezes alguém precisa também, não é só a gente, né? Aqui também é um outro lugarzinho que está dando um almeirão, que eu aproveitei a terra, porque aqui é a parte mais baixa, né? É por onde que
A chuva traz a matéria orgânica, então já acumula um pouco de terra melhorzinha. Mas eu estou vendo que o almeirão não está gostando muito daí, não. Ele está meio amarelo, se vocês conseguem perceber daí. Mas ele veio, né? Não morreu. E aí a formiga não comeu e nós estamos comendo dele. Aqui aquele tomatinho cerejinha, que ele é, olha só que bonitinho, vai dar bastante também, que eu peguei muda lá no seu Tião Vaz um dia que o seu Vicente estava batendo arroz. E aí eu trouxe as mudinhas, ele aceita transplante bem, viu? Vocês podem transplantar a mudinha pequena. Aqui tem o nosso pé de confrei, que parece que o confrei não é muito recomendável para comer, embora o Paulo das Ervas diga que tudo bem, mas assim, o pessoal da universidade falou que não é recomendável. Ele é uso externo só, como anti-inflamatório, tá? Adriana usou para fazer bochecho na boca quando estava com uma inflamação, deu super certo, né? Então não usem ele para consumo, para ingerir. Aqui tem o tal do aranto, que a gente ficou perdido, a gente comprou a planta porque disseram que era anti-câncer, né? E aí a gente descobriu que tem vários tipos de aranto e que tem alguns que podem ser perigosos. Então a gente acabou deixando ele como decorativo aí. Certo? Agora eu quero levar vocês aqui na planta que eu gosto muito. Olha aqui aquela planta que eu falei para vocês, que é o parece o dente de leão. Olha como tem disso aqui. Tem muito. E aquela outra do Japão também, ó. Aquela crepe do Japão, ela tem bastante aqui. E eu não estou achando a florzinha aberta. Aqui tem uma mais querendo abrir da crepe do Japão, mas ainda não abriu. Bom, agora eu vou falar para vocês de uma das minhas favoritas, a taioba. Essa, graças a Deus, já tinha nessa casa, mas se não tivesse, eu iria atrás dela, porque eu gosto muito. Ela é uma parecida com espinafre. Quando você faz refogado, ela fica parecida com espinafre. E se você cozinhar demais, ela vai desmanchar até, de tão macia que ela é. Algumas pessoas acham que ela é muito picante para comer, mas você escolhendo as folhas mais tenras e que dá na sombra, aliás, ela dá na sombra, tá? Elas não vão ser tão picantes. E assim, para vocês reconhecerem a taioba, vocês estão vendo que aqui, ó, ela tem essa entrada, né? E a folha, o inhame, isso aqui é uma folha do inhame, tá vendo? Eu vou pegar uma outra mais pra cá. Essa aqui, ó. Ela não entra, né? E a taioba, gente, ela tem uma bordinha. Se vocês olharem bem, ela tem uma borda, como se fosse uma coisinha costurada em volta, tá? E ela. Isso é uma das características da. Para vocês não confundirem. Agora, para vocês terem certeza mesmo, vocês. Perguntem para os mais velhos, perguntem para as pessoas que conhecem, tá? Esse inhame é um inhame do talo roxo, que é um inhame que o pessoal não costuma comer não, mas eu como no inverno. Eu colho ele, vou mostrar para vocês depois lá em cima. Eu vou botar a imagem aqui em cima agora. Eu seco ele um pouquinho no sol e ele não fica picante não, ele é super macio. Mas assim, não dá para comer ele no verão, porque no verão ele realmente ele fica não tem um sabor agradável e dá até uma certa picância. Deixa eu dar uma entrada aqui nesse meio de mato aqui, que eu quero mostrar uma coisa para vocês aqui. Vamos ver se tem aqui onde que tá. Que isso aqui é a fava. Ah, aqui, olha que linda. Essa fava aqui foi o seu Silvestre, lá de Brasópolis, o tio da Penha que deu para mim. Claro que eu esqueci o nome dela, né? Ela já tá no ponto. E isso aí eu vou colher e vou fazer no meu almoço amanhã. Eu tenho ela um pouquinho verde, tenho ela já nesse ponto aí. A fava é uma das plantas que vocês têm que ter, gente. Se vocês não têm problema com feijão, vocês, por favor, plantem fava, que uma sementinha você vai colher assim, tipo 100 vagenzinhas dessa aí. É muito, muito mesmo. Olha aqui, ó, quem tá aqui do nosso lado, chamando atenção. Essa aqui é a erva de São João. Ih, agora eu esqueci o nome. Ela tem outro nome agora. E eu esqueci. Mas olha, essa erva de São João não é aquela que é usada para combater a depressão, viu, gente? Isso aqui
erva de São João, que é usada como anti-inflamatório. Então, ela é boa para dores, para você, tudo que for dor, tudo que for inflamação, ela ajuda a gente a combater. Nossa, olha quanta fava, agora que eu tô vendo, ela tá aqui tudo aqui embaixo. Eu preciso colher logo, antes que a chuva mele ela. O que mais, gente? Ah, aqui ficou, aqui nasceu o chuchu no meio dessas histórias. De vez em quando eu dou uma procurada aqui, eu acho algum chuchu aqui. Eu faço assim com o pé e acho algum chuchu. Hoje eu não tô achando. Mas sempre tem um chuchu, na hora que eu quero comer, eu venho aqui procurar e acho. Hoje não tem chuchu. Mas daqui a pouco vai vir, porque vocês viram que tem aquele pequenininho ali formando, né? E assim, claro, eu devia ter feito ele subir em alguma coisa como esse aqui, por exemplo, ó. Esse aqui, ó. Ele tá subindo na paineira. E aí ele vai pegar a carona nos galhos. E aí ele fica melhor, porque ele consegue ter mais espaço, né? Fica mais arejado, ele tem como pegar mais luz. Isso aqui são os canteirinhos que eu venho fazendo. Olha, olha que lindo esse almeirão, gente. Olha que belezinha. Tá nascendo no meio dos tomates, tá? Aqui também. E aqui, de novo, a coisa do Japão lá, o crepe do Japão, ó. E eu não arranquei, agora que eu sei que dá para comer, eu tô deixando ela. Vamos ver se até o fim do vídeo abre alguma flor para mostrar para vocês. Apesar que eu acho que eu já filmei essa flor. Olha, olha como tem bastante, gente. Que quantidade. Aqui meu composto de preguiçoso, né? E vamos passar. Olha aqui mais essa que parece o dente de leão. Vamos passar ali para os temperos, que é um. Ah, não, esquecendo. Tô esquecendo. Olha aqui, ó. Essa planta, o bálsamo. Eu não tenho muito problema, mas eu gosto de andar com bálsamo, porque a pessoa tá com azia, né? Tá com aquela coisa do refluxo, refluxo leve, né, gente? Não é aquele refluxo crônico. Você come uma folhinha dessa aqui, ó, uma delas já é suficiente para você melhorar a sua azia. Aqui tem a nossa babosa, que eu gosto de usar muito a babosa. Aprendi que a babosa não é para ser consumida com a casca. E assim, você deixa ela na água por 1 hora. Você descasca ela e deixa aquela geleia na água, que vai sair toda a substância que não faz bem pra gente, né? Você não vai passar mal se você comer isso, mas se você consumir repetidas vezes, não vai ser legal. Você tem que fazer esse procedimento: tirar a casca e dar uma lavada por. Lavada não, se deixa de molho por 1 hora, tá? Ali já sai toda a substância que não faz bem pra gente. Pra que faz bem a babosa? A babosa é super boa pra úlcera, pra gastrite. A Adriana, quando tem algum problema, ela come um pedaço, ela não tem paciência de esperar, ela come com casca e tudo, né? Ela nem descasca e come. Diz que passa na hora a dor, né? E a babosa era aquele remédio do padre, né? Era babosa, o rum e mel. E assim, as pessoas misturavam isso, batiam no liquidificador, botavam na geladeira e tomavam uma colher por dia. Diz que curava até câncer. Eu nunca usei esse remédio, até porque eu estou evitando de consumir mel. Aqui mais daquela planta. Vamos lá para os temperos. Quem assiste meus vídeos lembra que esse pé de alecrim já está andando comigo há muito tempo, né? Agora ele está bonito. Ele já teve bem ruim aqui nessa terra. E aqui, olha que linda a flor do alecrim, gente. Roxinha, olha que bonitinha. E ele, eu tenho conseguido tirar ele do chão e levar para a próxima casa. Aqui tem a nossa serralha, que essa é a serralha espontânea que nasce na natureza, tá? Ela já vai dar flor e eu vou deixar ela dar flor, claro. Aqui tem. O que mais tem aqui embaixo? É para ter poejo, que eu não sei onde é que tá. Olha, ele ficou. O poejo. Eu nunca vi um lugar para não dar poejo. Aqui foi isso que aconteceu. Ele está bem escondido aí. Normalmente o poejo fica exuberante e ele gosta de qualquer terra. Mas nessa casa aqui ele não gostou, não. Então ele não morreu, mas ele está bem triste aí, né? E agora o que que eu faço? Eu uso outras mentas no lugar dele, né? Em vez de usar o poejo, eu uso outro tipo de hortelã. Aqui tem aquele que é o milho em rama, que diz que é bom para dor, né?
não sei se a turma chama de Novalgina também. Isso eu também já falei em outros vídeos, eu acabo nunca usando. Mas eu gosto de ter ele, porque ele é bonito também, né? Ele é decorativo. Gente, eu esqueci de falar para vocês, a erva de São João, quando vocês forem usar, não usem as flores. As flores não são boas, usem só as folhas, tá bom? As flores eu descobri que não fazem bem não, certo? Aqui tem mais um pé de manjericão. E aqui, olha aqui, gente, ó. Esse aqui é o feijão que eu falo para vocês, ó. Que eu vou jogando as sementes. Esse aqui eu nem tinha visto, tô descobrindo agora. Eu jogo aí de vez em quando, eu como um feijãozinho. Esse aqui, acho que até dá para comer como vagem, tá? Ele tá bem novinho, dá para comer como vagem. Aqui tinha um pé de pimenta, que olha lá, ainda tem uma pimenta biquinho ali, tadinha. As formigas detonaram minhas pimenta biquinho. E ele tava lindo. Eu trouxe de outra casa ele com pimenta e tudo, mas chegou aqui as formigas acabaram num instantinho com ele. E aqui, nosso pé de limão, que já faz alguns meses que tá dando limão, graças a Deus. Ele salva nós. E aqui também tem uma outra alfavaca que tem cheiro de anis. Que ela não é muito comum de achar essa alfavaca, não. Ela é bem gostosa. Quando eu não tenho anis, eu acabo usando ela. Aí, gente, eu já tava quase acabando o vídeo. Aí eu lembrei que tinha uma planta que tá aqui escondida. Que eu tenho tanta coisa para comer que eu acabo esquecendo dela. Que é a Ora Pronobis, né? Que diz que é a carne dos pobres. Ela é uma planta muito legal. E ela também pega de galho. Vocês pegam um galinho delas, enfiam, ela dá em qualquer lugar. Eu devia dar um pouquinho mais de valor para ela, né? Porque além de ela ser boa para alimentação, ela é muito rústica e ornamental. Ela é ornamental. Ela é enfeita, né? Ela forma até uma cerca viva, muito bacana. O que mais, gente, que eu posso mostrar para vocês? Eu acho que é isso, né? Eu acho que já andamos bastante aqui pelo nosso canteiro, pela nossa horta. Ah, tem aqui, ó. Tem essas bananeiras, né, gente? Que a gente não pode esquecer. Que a banana tem umas partes dela que são punk também, né? Por exemplo, ali, ó. Quem já assistiu o nosso vídeo com a dona Cida, nós já fizemos o umbigo da bananeira, o coração da bananeira. A gente pega aquela parte ali mais interna, que é mais macia, e ferve 2-3 vezes, joga fora a água e depois refoga como se fosse um legume. E também tem o palmito do talo da bananeira, que dá para ser comido. Tá bom, gente? Ali que tem umas flores de... umas flores de trapoeraba que eu vou mostrar para vocês reconhecerem. Essa é a trapoeraba que dá para ser comida. Tá certo? Tem mais plantas aqui, mas eu não vou conseguir mostrar para vocês, porque eu acho que é muita informação, né? Para vocês saberem num dia só. Então, eu vou dar tchau para vocês ali, vou botar a câmera ali no tripé e dar tchau. E desejar uma boa quarentena para vocês que ainda está em casa e que vão pensando para os próximos tempos, quando vocês puderem sair, sempre ter plantas à mão em casa. Certo, gente? Então, essa foi um pouquinho da horta do Chico Abelha, do jeito que eu gosto de fazer. Não queiram fazer igual a mim, mas assim, prestem sempre atenção, né, no que a natureza no seu entorno pode oferecer. Deem uma olhada, né, nas plantas que já nascem espontaneamente. Elas vão te sinalizar aquilo que é mais adequado para aquele lugar, tá bom? E assim, não só as plantas. Converse com as pessoas que estão perto de você, os seus vizinhos, as pessoas que já moram mais tempo naquele local. Elas sabem, elas podem te dar informações valiosas para você facilitar a sua vida, tá bom? Gente, obrigado. Então, até a próxima. Assim, não acredita tudo que eu falo, vocês procurem outras fontes também, né? Porque às vezes aquela informação que eu estou dando é aquela que vocês queriam escutar e pode não ser exatamente correta. Então vocês procurem outras fontes também, procurem vozes discordantes, procurem pessoas que têm outras experiências diferentes da minha, tá legal? Gente, obrigado!